Boa tarde, boa noite. Estou com a máquina Continental 10 kg fazendo barulho na centrifugação. Você mesmo pode fazer, ó. Muito fácil, muito fácil. Vou começar a fazer aqui, tá? Primeiramente, dá um likezinho lá, se inscreve no meu canal lá para você me fortalecer, tá? Que eu vou estar sempre colocando máquina de lavar aí para funcionar aí, tá bom? Então se inscreva no canal lá. Vou começar aqui, tá? Vou começar aqui atrás dela aqui. Eu já tirei para adiantar aqui 2 parafusos aqui e 2 parafusos aqui, tá? Tirei os 2 parafusos aqui. Tem o da mangueira do pressostato, solta a mangueira do pressostato, solta esse cabo para a gente conseguir tirar a tampa fora. Só esses dois só. Vamos fazer aqui a mecânica, tirar esse barulho, ó. Aí levanta a traseira, joga para frente e tira. Agora vamos tirar esse agitador aqui, ó. Esse agitador aqui que o bicho pega para poder tirar. Melhor jeito para tirar esse agitador aqui, vou colocar uma corda aqui por baixo do agitador. Aqui, ó, por baixo do agitador. Coloquei bem, por baixo. Vou pegar um ferro, vou atravessar aqui. Vou atravessar esse ferro aqui para poder forçar aqui. Vou dar um pauzinho se quiser. Aqui, ó. Tem que esticar bem o cesto, ó. O melhor jeito para tirar não tem outro. Opa. Dá um nó aqui. Aqui nós vamos forçar isso para baixo, ó. Agora pega o cesto completo, digita para baixo, cuidado para ele não passar direto aqui e acertar o rosto. Ó, a corda afogou, o que eu faço? Vou esticar de novo, tá? Aqui o que eu fiz aqui, ó. Coloquei essas duas madeiras aqui para levantar mais, pra dar mais firmeza. Ó. Vamos ver agora se vai soltar, hein? Tá preso ainda, não te tentei tirar não. Não vai porque a corda está correndo para cá, para trás. Você está correndo, tem que voltar com ela no lugar de novo. E vou tentar de novo, vou dar um pause aqui só para poder jogar para o lugar. Aqui, ó, forçando aqui, ele solta aqui, ó. Ele solta, deixa eu guardar essa aqui. Esse daqui, ó, ele tava sem o parafuso folgado aqui em cima, ou tava sem parafuso. Ele tava sem o parafuso, aí o copo ficou aqui embaixo, aqui dentro, ó. Mas ele sai inteiro, o parafuso fica aqui em cima, ó. Agora vou ter que soltar ele daqui, tá? Ele não quebrou não. Tá? Solta aqui, ó, a boia, essa é a boia. Agora eu vou tirar. Agora eu vou tirar essa porca aqui. Essa porca tem a chave específica dela. Aqui. Esse aqui é rosca ao contrário. A rosca normal, se eu bater pra cá, eu aperto. Essa eu solto, é ao contrário. Rosca ao contrário. Ó, já foi. Esse já foi. Soltei. Tem esse aqui pode soltar aqui, ó. Agora eu vou colocar aqui o saco agitador. Esse saco agitador, pelo Mercado Livre, acima de R$70 você encontra melhor do que pagar R$500 para poder fazer a mecânica, né? Deixa eu pegar aqui o saco agitador para a gente montar aí.
Aqui, ó, esse é o saco agitador, tá? Paga R$80. Se você assistir esse vídeo aí até o final aí, precisar de ir fazer na sua máquina, com certeza você consegue fazer, tá? Com certeza, isso não é difícil não. Assiste aí até o final aí, e se inscreva logo no canal lá, entendeu? Aqui, ó, vou montar aqui. Aí você vai e paga aí 70, 80, 90 reais essa peça. Se você for mandar um mecânico fazer, tu vai pagar uns 500 reais, dependendo do lugar, 600. Aqui, ó. Prontinho. Vamos lá. Ó, como é que funciona aqui. Esse é novinho, aí fica até ruim quando é novinho para colocar aqui, entendeu? Eu coloquei aqui primeiro para não ficar muito longo o vídeo, né? Não, prontinho. Antes disso aí, vamos soltar essa parte de cima aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Ressecado, ele quebra mesmo, não tem jeito. Aqui, ó. Agora vamos aqui, ó. Vê se você consegue segurar pra mim. Eita, pô, peguei o coisinha errada aqui. Espera aí, o encaixe. Tem uns que é na chave. Segura aqui pra mim com a mão. Aqui, ó. Aí agora vamos só apertar agora. Apertar que o cesto vai começar a subir. Não. Aqui, ó. Eu dei uma forçadinha aqui. Ele tá muito ruim. Isso aqui ele pode quebrar. O que acontece? Eu peguei o maçarico. E vou pegar um forte, porque deu ruim o maçarico. Pera aí. Cadê? Ah não, acho que é aqui, deixa eu ver. Aqui, ó. E vou tentar aqui, ó. Pra ele subir, ó. Tá aqui, ó. Aí ele delata, ele sobe fácil. Vou forçar agora aqui para ver se vem agora. Vamos ver se vem. Segura com a mão para mim. Eita, agora veio fácil. Ai, que maravilha. Veio fácil. Aí, maravilha.
arruela aqui também tem, que ela tem que sair também.